A gente sabe que esse ano não foi nada fácil. O senhor que recebeu o seu dinheiro, que saiu de férias, recebeu um acerto de contas aí, acabou fazendo o quê? Lançando o seu empreendimento, o seu negócio. E quando lançou o seu negócio, até chegou ir até uma agência para conseguir uma máquina de cartão, para conseguir atender melhor os clientes. Mas a gente sabe como que é difícil até mesmo adquirir uma máquina de cartão. Mas por que eu tô falando isso, Bruno? Porque é o seguinte, esse rapaz que você vê na imagem, ele vendia, segundo a polícia, vendia entorpecente e ainda recebia na máquina de cartão. Olha a maquininha ali em cima ali. E quantas pessoas que saem vender suco, o salgadinho, o enroladinho de salsicha e não conseguem a máquina de cartão porque as agências bancárias não autorizam. E de repente o cara que vai vender o entorpecente consegue acessar esse equipamento que é tão importante. E aí funcionava o mercadinho da maconha. Ele recebia tudo isso na maquininha, ainda perguntava, é à vista ou vai dividir em quantas vezes? Depende do valor, né? O cara falou, não, é 50, consegue, dá para fazer duas de 25? Não, dá para fazer, mas vai ter um aumento porque é os juros do banco. Tinha uma negociação. Aí você vai vendo, dinheiro, mas a maconha estava ali e as outras são repartições. O grupo de apoio chegou e falou, não, é o seguinte, acabou a história de mercadinho, vai todo mundo em cana. Às 10h40 da manhã, senhora que está lavando roupa agora, calma um pouquinho, estende no varal depois. Mas antes, acompanha essa reportagem, coloca no ar. Equipe do GAP fazendo aquele patrulhamento ali na região do Eldorado, Jardim Tororó, em Várzea Grande. E você sabe, né? O GAP tá esperto. E os dois indivíduos debaixo da mangueira. Fazendo o que essa hora em Várzea Grande debaixo da mangueira, hein? Pegando manga que não é, a gente não tá na fase da manga. O GAP fingiu que não viu ninguém. Voltou e olha a surpresa, irmão. Olha a surpresa que o GAP encontrou debaixo da mangueira. A gente estava fazendo rondas ali pelo bairro, o grupo de apoio do 4º Batalhão, e visualizamos alguns indivíduos debaixo de uma mangueira fazendo tráfico. Eles correram e a gente fingiu que não viu essa situação, demos a volta na quadra, esperamos mais algum tempo e chegamos já daquele jeito. Aí foi encontrado todo esse material dentro da residência. Eram dois, sargento? Eram dois, mas só conseguimos pegar um. Mas esse um que nós pegamos é o traficante, onde ele já se entregou e falou onde é que estavam todas as drogas. O que chama atenção é a organização, né, que está melhorando, né? Tem até maquininha de cartão. Não, pois é, maquininha de cartão, é Pix, está super evoluído. Mas o GAP, mais ainda, está sempre atento e nas ruas. O GAP não para. Ó, e o mercadinho do tráfico lá no Eldorado está bem organizado, ó. Pode vir aqui tudo pacotadinho, tem cocaína, tem opção para todo mundo. Cocaína, tem maconha. Tem pasta base, dinheirinho trocado, a balancinha de precisão que não pode faltar. E olha só, tem até a maquininha do cartão, amigo. Com certeza deve aceitar até Pix. É, o tráfico está se organizando. Isso aqui deve ter feito até curso no Sebrae, ó. Desde quando você trafica? Um mês que eu trafico. Quer? Um mês que eu tô traficando. Um mês. Por que essa vida, irmão? Não tinha escolha? Besteira mesmo. Segunda vez já, né? Primeira vez que tô. Ele tá falando que você tem passagem pro tráfico já. Não tem, não, senhor. No real primário, nunca fui preso. Agora caiu a casa. A casa caiu. É isso, mais um traficante fora das ruas. GAP chegou, GAP pegou. Com imagens de Júlio Cruz, Israel Prates, para a TV Cidade Verde. Israel, olhando esse rapaz escondendo o rosto, até parece que ele está envergonhado ou está arrependido, né? Até parece, quem vê pensa. Quero agradecer o Israel, que você volta aquela imagem daquela entrevista coletiva com esse militar. O Israel, a nossa equipe, o microfone estava dominando a entrevista ali. O Israel fez a pergunta, perguntou novamente, isso que é o nosso jornalismo. Faz a pergunta ao suspeito, aos policiais, realmente conta a história do tamanho que ela é. Agora vê se pode, né? Isso é mentira, a senhora acredita que faz apenas um mês
que ele estava vendendo? Jamais. Tem muito tempo. É sempre assim. Vai funcionando escondido, né? E de repente vai ganhando um dinheiro extra, acha que tá legal e continua. Mas um rapaz novo, né? Rapaz novo, numa vida dessa, com várias oportunidades, com um futuro gigante na frente, acaba escolhendo o caminho mais fácil.